Thank you.
Água gelada, cervejinha. Mira. Planeta Bag, bem-estar geral, essa coisa maravilhosa, brigando por essa coisa linda que é o nosso planeta. E o Planeta Bag está sempre visualizando as coisas boas da vida, né? Curtindo o mar, curtindo a natureza. Esse é o verdadeiro planeta. Vai lá.
isso é nosso paraíso, é, Roquim? Nosso paraíso. Isso é nosso paraíso, fantástico. Porque vem por aqui, porque tem sol. Isso é nosso paraíso, é nosso trabalho. É trabalho muito difícil aqui, país tropical, Bahia, Ilha de Itaparica, Veracruz. É trabalho muito difícil. É trabalho très difícil. Dans un sens, c'est très facile, dans un autre, parce qu'il fait combien? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il maintenant? 20 pages. 9h-20, donc 8h30, 9h-20, et il fait déjà 29 pages. C'est énorme, 29 pages. I can't.
Objetivo é lá o mundo na rua.